família Cabral e Botelho, darei início à cerimônia de 15 anos de Adriana e convido a fazer esse presente seus pais, Lindomar Oliveira Cabral e José Wilton Dias Botelho, pai da aniversariante. E para coroar esse momento, convido os casais que participarão da valsa de seu 15º ano de existência. Hã? O pessoal vem ali. Vem? Vem? Thank you.
sofre e se esquece de viver.
já tô chorando aqui também, emocionado. Sleep.